Ele chega até o teu coração hoje. O Senhor se inclina às tuas necessidades hoje, aqui e agora. Porque Ele é real no meio de nós. Ele é presente. Que você está, no lugar que você está, na situação que você chegou aqui, o Senhor quer chegar até você de modo muito real. Ele quer segurar na tua mão, quer te erguer, quer te abraçar, quer cuidar de você. O Senhor, no início desta tarde, quer te amar profundamente. Deixe-se amar por Jesus. Deixe-se envolver pelo nosso Deus. Deus está aqui nesse momento. Sua presença é real em meu viver. Entregue sua vida e seus problemas. Fale com Deus. Ele vai ajudar você. Deus te trouxe aqui
Seja qual for o seu problema, fale com Deus, Ele vai ajudar você. Após a dor vem a alegria, pois Deus é amor, pois Deus é amor, não te deixará sofrer, não te deixará sofrer. Deus te trouxe aqui. Forte. Meu irmão, minha irmã, talvez você tenha vindo ao Santuário da Graça hoje, passando por uma grande noite traiçoeira, por uma grande tribulação, por um momento profundíssimo de angústia. Espaço sagrado, o Senhor não te fez para a infelicidade, para a tristeza. O Senhor te fez para o amor, para ser feliz. Portanto, eu convido você a depositar diante de Jesus, aos pés do Mestre, nos pés do Senhor, a tua vida, a tua história, as tuas lágrimas, as tuas dores, os teus sofrimentos. Confia no Senhor, confia no nosso Deus, porque a noite traiçoeira, ela passa. A noite, ela não permanece. O sol surgirá na tua vida. A luz do Senhor brilhará na tua história. Confia no nosso Deus. Porque Deus te trouxe aqui hoje, neste momento, para aliviar, sim, os teus sofrimentos, para cuidar de você. Aplauda o Senhor, o Deus que nos ama, o Deus que alivia as nossas dores. Jesus, se você puder ficar de joelhos, diante da presença real, viva de Jesus. Olhe para o Senhor aqui no altar.
Senhor quer caminhar na nossa história, como Ele fez aqui, passando no nosso meio, nos permitindo chegar mais pertinho dEle. Ele quer caminhar no nosso coração. O Senhor quer fazer aliviar as nossas dores. Sua casa está difícil. Se a sua casa passa por uma grande noite traiçoeira, nos pés do Senhor agora a tua família. Se a tua vida parece estar perdida, para o Senhor e pede a Ele que Ele possa ser o caminho. Se nos teus relacionamentos existe algo que te perturba, pede ao Senhor que venha ser o centro. Se o seu coração foi ferido, machucado por muitas situações, algumas delas que você mesmo procurou, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Pesada for, Cristo estará contigo, e o mundo pode até fazer você chorar, mas Deus. Thank you.
antes de nós recebermos a bênção, eu pediria que nós hoje fizéssemos um acordo com o Senhor. Assim, como filhos dele, pertos dele, olhando para ele, mas também olhando para a nossa vida, nós fizéssemos um acordo com esse Deus que nos ama tanto, dizendo que as lágrimas que hoje estão regando a nossa história, as lágrimas hoje que banham não só o nosso rosto, mas o nosso coração, essas lágrimas devem se tornar para nós lágrimas que regarão a semente da felicidade que está plantada no nosso coração. Portanto, eu queria pedir a você que você, no íntimo do seu coração, dissesse ao Senhor: Senhor, essas lágrimas que hoje saem de mim possam regar, Jesus, essa semente de felicidade, para que eu possa colher, Jesus, risos, alegrias, junto contigo. Dai-me força, Senhor, para ressignificar, trazer novo sentido àquilo que eu estou passando. E aí sim, firmado este acordo, de nós fazermos a nossa parte, de nós usarmos as nossas forças, mesmo que elas sejam mínimas, mas usarmos as nossas forças para buscarmos também a nossa felicidade. A gente se curva.
céu lhes destes o pão que contém todo o sabor. Oremos, ó Deus, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial de vossa paixão. Concedei-nos tal veneração pelos mistérios do vosso corpo e do vosso sangue, que experimentemos sempre em nós a sua eficácia redentora. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ainda de joelhos. Deus os abençoe e vos guarde. Amém. Que Ele vos ilumine com a luz da sua face e vos seja favorável. Amém. Que Ele vos mostre seu rosto e vos traga a paz. Amém. Que Ele vos dê a saúde do corpo e da alma. Amém. No mais profundo silêncio do nosso coração, recebamos a bênção de Deus. Viva Jesus Cristo! Viva! Viva Jesus! Viva! A Ele o louvor, a Ele o domínio, a Ele o domínio, Ele é o Senhor, Ele é o Senhor. Cantemos juntos, a Ele a glória. Uma vez, nesta segunda-feira, início de tarde, para experimentarmos a graça, a bênção, a proteção do nosso Deus, rico em misericórdia, que vem ao nosso encontro. Nós estamos vivenciando um tempo de graça, um tempo feliz. Este santuário que tem Nossa Senhora das Graças como padroeira, protetora, está inserido no conjunto da paróquia que tem São José como padroeiro. E nós estamos vivenciando o novenário do nosso padroeiro, São José. Então, vivenciando esse clima de festa, de alegria, nós queremos saudar a São José com a bonita salva de palmas. Viva o esposo de Maria! Viva São José! Abrindo carinhosamente, que nós queremos celebrar conosco. Pela primeira vez aqui ao santuário, tem... Vocês são de onde? Ah, daqui do bairro mesmo? Do bairro, aqui do bairro Petrópolis mesmo? Mas alguém vindo pela primeira vez? De onde? De Campina Grande. Veio com o Padre Carlinhos, foi? Não? Olha aí, tá vendo? Acertou o dia, né? De onde? Daqui de Santa Rosa, Caruaru mesmo. A Luana lá atrás. Do Divinópolis, também de Caruaru. Também de Caruaru, mas alguém? Camocim de São Félix. Por favor, os instrumentos. Daqui de Caruaru mesmo. Muito bem. Mais alguém lá atrás? De Recife. De Cachoeirinha.
Muito bem, olha quantos visitantes hoje. Vamos saudá-los com a salva de palmas. Sejam bem-vindos ao Santuário da Graça. Nós queremos saudar também você que nos acompanha através da InfoTV Web, que leva as imagens, a fé, o som deste santuário até você. Você também, querido rádio 20 da Rádio Restauração, Rádio Riacho FM, e os internautas que nos acompanham também através da Web Rádio São José. Nesse clima de festa, de alegria, hoje nós somos presenteados com a presença, com a visita, né, do Padre Carlinhos, que vem lá de Campina Grande, que vem celebrar conosco. Então nós vamos saudá-los com a salva de palmas e vamos acolher o Padre Carlinhos cantando assim: amigo, a alegria é ter você aqui. Pelo carinho, pela atenção. Obrigado, Padre Zenilson, pelo convite e também pela acolhida. Estou feliz hoje de estar aqui nesse santuário tão bonito, dedicado a Nossa Senhora das Graças, e parabenizar, Padre, pelo seu empenho e pela beleza da sua dedicação com as coisas de Deus. Eu conheci agora essa bela igreja. Que igreja bonita! Eu gosto muito, eu sou desenhista também e sou arquiteto assim, sem ser formado, naturalmente, mas parabenizo a beleza dessa casa e da sua dedicação com as coisas de Deus. A gente fica feliz. E tem que apoiar. E tem que apoiar o Padre, porque o zelo pelas coisas reveladas em cada coisa tão bonita, em cada gesto, em cada atitude, em cada construção. Que bonito. Ai, como isso alegra. Eu vou sair daqui muito feliz hoje. Que bom. A cruz é a grande chave que abre as celebrações. A cruz é do amor. Às vezes as pessoas pensavam que o sinal de amor era um coração dentro de outro coração e uma setinha atravessada no meio. Não, o verdadeiro sinal do amor, o verdadeiro símbolo do amor é a cruz, porque Jesus diz: a minha vida eu a dou, ninguém pode tirar. Ele foi à cruz voluntariamente, por isso que a cruz se tornou esse sinal tão poderoso da salvação. Uma casa de um católico não pode faltar a cruz. Tem que ter uma cruz. Eu gosto muito da cruz. Para vocês terem ideia, eu tenho uma coleção de cruz. Eu tenho umas 60 cruzes. Eu tenho umas 60 cruzes. Eu gosto muito da cruz. Muito, muito, muito. E ela é um abraço. Ela é um abraço curador. Quando a gente chega numa casa, como o padre fez agora, me acolheu com um abraço. Quando nós vamos à casa de Deus, só começa a celebração depois que Deus abraça a gente. E o abraço cura, o abraço faz bem, o abraço santifica. Vamos cantar esse abraço de Deus? Porque a cruz é um abraço. Olha só, quando a gente abraça uma pessoa, toca cabeça com cabeça, o tórax e os braços. É justamente onde a gente faz o sinal. Então não faça a cruz pela metade. Esse negocinho de fazer com a ponta do dedo assim, um negocinho assim que ninguém sabe o que é, ou fazer pela metade, se esquecer de tocar num braço, no ombro. Não, faça bem feito, ou não faça. Vamos cantar esse sinal que começa essa celebração, que dá continuidade, aliás, à celebração, cantando. Em nome do Pai, em nome do Filho, pensa em cada um.
Senhor Jesus Cristo e a feliz comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Vamos sentar um pouquinho agora, guardando o silêncio. Vamos baixar a nossa cabeça e deixar os olhos para os outros. Nós precisamos olhar para nós. Eu queria que feche os olhos. Aquela mulher pecadora, apresentada a Jesus, somos cada um de nós. Às vezes nós acusamos os outros injustamente. Quando três dedos apontam para nós, foi fulano, e um dedo aponta para a pessoa, e três apontam para nós. Eu aponto para ali, mas tem três dedos abaixo do dedo indicador que estão apontando para mim. E às vezes eu acuso os outros, eu acho que sempre os outros são mais pecadores, eu acho que sempre os outros têm mais defeito do que eu, e eu preciso reconhecer, eu sou falho, eu sou pecador, mas eu não vou dizer como aqueles pagãos que dizem assim, ah, padre, só assim, vou morrer desse jeito, você vai para o inferno, ou você quer ir para o inferno, não sei se você quer, nós não nascemos assim, nós não nascemos com defeito, mas eu não sei para a perfeição, para a santidade. Tem gente que muda de igreja e diz, me converti. Aí não dá mais bom dia para os outros, não fala mais com os outros, não fala mais com ninguém da comunidade de onde veio. Me converti. Conversão não é mudança de igreja, é mudança de vida. Vamos pedir perdão ao Senhor, cantando, com grande desejo de sair desse santuário, onde a graça de Deus envolva a gente. Veja a diferença. Ouve a Deus por isso. Às vezes as pessoas não rezam em nossa casa, sabe por quê? Porque quando a gente sai da missa da graça, joga, perde a graça no caminho indo para casa. Quando chega em casa, bota a casa abaixo. Aí as pessoas dizem: tu viesse da missa da graça ou de onde? Tu não estava na missa, não, tu estava no outro canto. Então que tal se a gente hoje sair daqui transbordando da graça? Que tal se a gente voltar para casa e santificar a casa com aquele bom dia, aquele sorriso, aquele abraço, com aquela forma bonita de tocar os outros e as pessoas dizer como fulano mudou? E aquela sua parenta, seu parente, aquela pessoa de sua casa que não vem à missa, vai voltar, vai querer vir, porque vai dizer fulano e cicrano e beltrano, uma pessoa mudou de vida depois que começou a missa da graça. Eu quero ir também. Eu quero descobrir essa graça toda especial. Cantemos, todos juntos, sentados ainda, de olhos fechados, suplicando o perdão e a misericórdia do Senhor hoje. Misericórdia, Senhor. Misericórdia. Peça a Ele, solta a voz. Misericórdia. Senhor, escuta o lamento e tem de nós compaixão.
recebe. Cante, cante onde você está. Peça ao Senhor, se una com essa igreja. Peça a Ele. Misericórdia. Que coisa tão bonita. Na hora da misericórdia, do pedido, Deus nos chama de graça. Uma salva de palmas para o Senhor. Dessa chuva para dizer que lava, que purifica a gente. Que sinal tão bonito da misericórdia, porque a água do batismo santifica e purifica a gente. E nessa hora que a gente pediu perdão, Deus mandou justamente uma chuva, não é? Olha que coisa linda, chuva nesse agreste tão bonito, tão sofrido. Deus mandou uma chuva para dizer: eu mando uma chuva de graças e de misericórdia sobre vocês. Que Deus Todo-Poderoso, cheio de misericórdia, derrame sobre nós a sua graça e o seu perdão. Nos conceda a graça de ser perdoados e santificados por nosso Senhor Jesus Cristo. Amém? Amém. Vamos ficar de pé. Deus, que pela vossa graça e amor nos enriqueceis de todos os bens. Concedei-nos passar da antiga à nova vida, preparando-nos assim para o reino da glória, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Vamos sentar. Preparando o coração. Só preparando o coração para a escuta. Guardando o silêncio. Põe a mão direita no coração. A tua palavra escondi, guardada no meu coração, para eu não pecar contra ti, Senhor. A tua palavra escondi. Mais uma vez. A tua palavra escondi, guardada. Guardada no meu coração, para eu não pecar, para eu não pecar contra ti, Senhor. A tua palavra escondi. Leitura da profecia de Daniel. Joaquim estava casado com uma mulher chamada Susana, filha de Elcias, que era muito bonita e temente a Deus. Também os pais dela eram pessoas justas e tinham educado a filha de acordo com a lei de Moisés. Joaquim era muito rico e possuía um pomar junto à sua casa. Muitos judeus costumavam visitá-lo, pois era o mais respeitado de todos. Ora, naquele ano, tinham sido nomeados juízes dois anciãos do povo, a respeito dos quais o Senhor havia dito: da Babilônia brotou a maldade de anciãos juízes que passavam por condutores do povo. Eles frequentavam a casa de Joaquim e todos os que tinham alguma questão se dirigiam a eles. Ora, pelo meio-dia, quando o povo se dispersava, Susana costumava entrar e passear no pomar de seu marido. Os dois anciãos viam-na todos os dias entrar e passear, e acabaram por se apaixonar por ela. Ficaram desnorteados, a ponto de desviarem os olhos para não olharem para o céu, e se esqueceram dos seus justos julgamentos. Assim, enquanto os dois estavam à espera de uma ocasião favorável, certo dia, Susana entrou no pomar, como de costume,
acompanhada apenas por duas empregadas, e sentiu vontade de tomar banho por causa do calor. Não havia ali ninguém, exceto os dois velhos que estavam escondidos e a espreitavam. Então, ela disse às empregadas: por favor, ide buscar-me óleo e perfumes e trancai as portas do pomar, para que eu possa tomar banho. Apenas as empregadas tinham saído, os dois velhos levantaram-se e correram para Susana, dizendo: olha, as portas do pomar estão trancadas e ninguém nos está vendo. Estamos apaixonados por ti. Concorda conosco e entrega-te a nós. Caso contrário, deporemos contra ti que um moço esteve aqui e que foi por isso que mandaste embora as empregadas. Gemeu Susana, dizendo: estou cercada de todos os lados. Se eu fizer isto, espera-me a morte, e, se não o fizer, também não escaparei das vossas mãos. Mas é melhor para mim, não o fazendo, cair nas vossas mãos do que pecar diante do Senhor. Então, ela pôs-se a gritar em alta voz, mas também os dois velhos gritaram contra ela. Um deles correu para as portas do pomar e as abriu. As pessoas da casa ouviram a gritaria no pomar e precipitaram-se pela porta do fundo para ver o que estava acontecendo. Quando os velhos apresentaram sua versão dos fatos, os empregados ficaram muito constrangidos, porque jamais se dissera coisa semelhante a respeito de Susana. No dia seguinte, o povo veio reunir-se em casa de Joaquim, seu marido. Os dois anciãos vieram também, com a intenção criminosa de conseguir sua condenação à morte. Por isso, assim falaram ao povo reunido: mandai chamar Susana, filha de Elcias, mulher de Joaquim. E foram chamá-la. Ela compareceu em companhia dos pais, dos filhos e dos seus parentes. Os que estavam com ela e todos os que a viam choravam. Os dois velhos levantaram-se no meio do povo e puseram as mãos sobre a cabeça de Susana. Ela, entre lágrimas, olhou para o céu, pois seu coração tinha confiança no Senhor. Entretanto, os dois anciãos deram este depoimento: enquanto estávamos passeando a sós no pomar, esta mulher entrou com duas empregadas. Depois fechou as portas do pomar e mandou as servas embora. Então, veio ter com ela um moço que estava escondido e com ela se deitou. Nós, que estávamos no canto do pomar, vimos esta infame. Corremos para eles e os surpreendemos juntos. Quanto ao jovem, não conseguimos agarrá-lo, porque era mais forte do que nós, e, abrindo as portas, fugiu. A ela, porém, agarramos e perguntamos quem era aquele moço. Ela, porém, não quis dizer. Disto nós somos testemunhas. A assembleia acreditou neles, pois eram anciãos do povo e juízes, e condenaram Susana à morte. Susana, porém, chorando, disse em voz alta: ó Deus eterno, que conheces as coisas escondidas e sabes tudo de antemão antes que aconteça, tu sabes que é falso o testemunho que levantaram contra mim. Estou condenada a morrer.
quando nada fiz do que estes maldosamente inventaram a meu respeito. O Senhor escutou sua voz. Enquanto a levavam para a execução, Deus excitou o Santo Espírito de um adolescente, de nome Daniel. E ele chamou em voz alta: sou inocente do sangue desta mulher. Todo o povo então voltou-se para ele e perguntou: que palavra é esta que acabas de dizer? De pé, no meio deles, Daniel respondeu: sois tão insensatos, filhos de Israel, sem julgamento e sem conhecimento da causa verdadeira, vós condenais uma filha de Israel? Voltai a repetir o julgamento, pois é falso o testemunho que levantaram contra ela. Todo o povo voltou apressadamente e outros anciãos disseram ao jovem: senta-te no meio de nós e dai-nos o teu parecer, pois Deus te deu a honra da velhice. Falou então Daniel, mantendo os dois separados, longe um do outro, e eu o julgarei. Tendo sido separados, Daniel chamou um deles e lhe disse: velho encarguilhado no mal, agora aparecem os pecados que estavas habituado a praticar. Fazias julgamentos injustos, condenando inocentes e absolvendo culpados, quando o Senhor ordena: tu não farás morrer o inocente e o justo. Pois bem, se é que viste, dize-me à sombra de que árvore os viste abraçados. Ele respondeu: à sombra de uma aroeira. Daniel replicou: mentiste com perfeição contra a tua própria cabeça. Por isso, o anjo de Deus, tendo recebido já a sentença divina, vai rachar-te pelo meio. Mandando sair este, ordenou que trouxessem o outro. Raça de Canaã e não de Judá, a beleza fascinou-te, e a paixão perverteu o teu coração. Era assim que procedias com as filhas de Israel, e elas, por medo, sujeitavam-se a vós. Mas uma filha de Judá não se submeteu a essa iniquidade. Agora, pois, dize-me, debaixo de que árvore os surpreendestes juntos? Ele respondeu: debaixo de uma azinheira. Daniel retrucou: também tu mentiste com perfeição contra a tua própria cabeça. Por isso, o anjo de Deus já está à espera com a espada na mão para cortar-te ao meio e para te exterminar. Toda a assistência pôs-se a gritar com força, bendizendo a Deus que salva os que nele esperam. E voltaram-se contra os dois velhos, pois Daniel os tinha convencido por suas próprias palavras de que eram falsas testemunhas. E, agindo segundo a lei de Moisés, fizeram com eles aquilo que haviam tramado perversamente contra o próximo. E assim os mataram, enquanto naquele dia era salva uma vida inocente. Palavra do Senhor. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei, estás comigo. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei, estás comigo. O Senhor é o pastor que me conduz.
Ele me leva a descansar para as águas repousantes, me encaminha e restaura as minhas forças. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei, estás comigo. Ele me guia no caminho mais seguro, pela honra do seu nome. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei. Mesmo que eu passe pelo vale, nenhum mal eu temerei, estás comigo. Preparais à minha frente uma mesa, bem à vista do inimigo. Com óleo vós ungis minha cabeça e o meu cálice transborda. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei, estás comigo. Felicidade, todo bem hão de seguir-me por toda a minha vida, e na casa do Senhor habitarei pelos tempos infinitos. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, o Senhor esteja convosco. Meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Naquele tempo, disse Jesus aos fariseus: eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Então os fariseus disseram: o teu testemunho não vale, porque estás dando testemunho de ti mesmo. Jesus respondeu: ainda que eu dê testemunho de mim mesmo,
O meu testemunho é válido, porque sei de onde venho e para onde vou. Mas vós não sabeis de onde venho, nem para onde vou. Vós julgais segundo a carne. Eu não julgo ninguém. E se eu julgo, o meu julgamento é verdadeiro, porque não estou só, mas comigo está o Pai que me enviou. Na vossa lei está escrito que o testemunho de duas pessoas é verdadeiro. Ora, eu dou testemunho de mim mesmo, e também o Pai que me enviou dá testemunho de mim. Perguntaram então: onde está o teu Pai? Jesus respondeu: vós não conheceis nem a mim, nem o meu Pai. Se me conhecesseis, conheceríeis também o meu Pai. Jesus disse estas coisas enquanto estava ensinando no templo, perto da sala do tesouro. E ninguém o prendeu, porque a hora dele ainda não havia chegado. Palavra da salvação. Esses dias, preparando aí a Semana Santa especial, onde celebramos a paixão, morte e ressurreição do Senhor, nos encontrando Jesus que no caminho para Jerusalém, para a sua paixão, se mostra ainda mais misericordioso do que é. Jesus diz: eu não vim para condenar, eu vim para que todos tenham vida, eu vim ser a luz do mundo, eu vim ser a misericórdia do Pai. Jesus é o rosto que ninguém vê do Pai. Nas ações bonitas de Jesus, nas ações misericordiosas de Jesus, a gente já tem que enxergar aí rápido o rosto bonito de Deus, que ninguém nunca viu. Na primeira leitura do livro de Juízes, aquela história bonita de uma mulher séria, uma mulher de oração, uma mulher temente a Deus, que foi levada para um julgamento injustamente. Jesus mesmo diz no Evangelho que para o testemunho ser válido, bastava duas pessoas testemunhar contra alguém, já considerava que o testemunho válido, era válido. Pois é, uma tradição antiga dos judeus. Se apaixonaram aqueles dois homens por aquela mulher séria, bonita, elegante,
e tentaram seduzir aquela mulher, mas ela era de Deus, e ela até pensou, eu podia cair nessa tentação e me livrar, porque eles disseram, olha, se você não ceder a gente, a tentação, nós vamos dizer a todo mundo que você foi pega aqui, e eles vão acreditar em nós. Mas o que foi o julgamento de Susana? O que foi a decisão de Susana? Uma mulher de Deus, olha que coisa bonita. Ela preferiu, ela disse, então eu prefiro, pensou no coração, eu prefiro cair na desgraça de ser condenada, eu vou dizer a verdade, vou até o final dizer que não aconteceu nada. Eu prefiro não ceder e ser acusada injustamente, do que ceder a essa tentação e me livrar, porque Deus está vendo tudo. Olha que bonita, que decisão tão séria, que nem todos nós somos capazes de tomar. Que decisão tão acertada de uma mulher de oração, de uma mulher de Deus. Ela preferiu a morte, ela ia ser apedrejada. Mas Deus escuta a oração do justo. Justo é aquele que vive a justiça de Deus. Cada um de nós veio para essa grande escola, que é a casa de Deus, para aprender da sua justiça. E quem é justo, o Senhor não desampara. Ela já ia sendo arrastada para o tribunal, para do tribunal ser apedrejada como a mulher do evangelho de ontem, que foi levada porque foi pega em flagrante adultério. Interessante. A mulher foi pega em adultério, e cadê o homem que adulterou com ela? A sociedade daquele tempo valorizava mais o homem e detratava a mulher. Com certeza aquele homem que foi pego em adultério era mandado para casa, vai-te embora, que a gente se vira aqui. Pegava a mulher pelos cabelos, mulher tinha cabelo grande naquele tempo, pegava nos cabelos assim, arrastava, como se arrasta um animal para matar. Não tinha muita escolha não, no instante era uma festa tão grande, matar uma pessoa, que todo mundo vinha da cidade assistir o apedrejamento de uma mulher. Colocava no muro, num canto de parede, e só os homens jogavam pedra, a mulher não jogava não. As mulheres ficavam todas recantadas de um lado, assistindo, como para dizer assim, olhe, olha o que está acontecendo com essa aqui, vai acontecer com vocês se vocês não se aprumarem, se vocês fizerem besteira. Mas ninguém faz besteira só, né? Cadê o homem que cometeu adultério? Levaram uma mulher para Jesus, e aquilo que aconteceu também lá no tempo passado, com Daniel, há uns centenas de anos antes, é uma preparação para a gente compreender a misericórdia de Deus na pessoa de Cristo. Deus suscitou um adolescente, não era um homem não, era um adolescente. Daniel era um adolescente, um rapazinho, talvez não tivesse ainda 18 anos. E quando ele viu aquela mulher sendo arrastada para o tribunal, Deus pôs uma palavra na boca dele, em defesa daquela mulher honesta e séria. Deus nunca desampara quem vive na justiça. Olha que coisa bonita, a sabedoria de Daniel. Ele era adolescente e quase ninguém talvez quisesse escutá-lo, mas quando ele disse uma palavra, tocou em todo mundo. E ele conseguiu salvar. Quando ele afastou um para um canto e disse, vamos escutar primeiro esse. Onde foi que você viu essa mulher sendo seduzida pelo rapaz, pelo homem que estava no jardim? Um disse, debaixo de um pé de aroeira. O outro disse, debaixo de um pé de amoreira. Já tinha uma contradição, já tinha um erro aqui. Ele era um advogado, ele era um criminalista, mas ele tinha Deus, acima de tudo, o Espírito de Deus, que orienta. Olha que bonito. Daniel é um juiz do tempo dos juízes, e Daniel é uma prefiguração da misericórdia de Deus que vai se aparecer em Jesus Cristo. Passaram-se os séculos e se vive em Israel uma mesma situação, uma mulher levada para Jesus em flagrante adultério. Esperavam que Jesus desse uma opinião, para que a opinião que ele desse fosse uma forma de pegar Jesus. Mas você encontra na Bíblia, nos Evangelhos, muitas vezes que pessoas faziam uma pergunta a Jesus e ele dava outra resposta. Jesus sabia que na pergunta tinha uma forma de querer pegá-lo para prendê-lo e matá-lo rápido. Então foram para ele e disseram, olha, a lei de Moisés diz que uma mulher pega em adultério
deve ser apedrejado. O que é que tu dizes? Se Jesus Cristo dissesse que não, eles diziam, olha, ele contra a lei de Moisés, então vamos matá-lo. Se ele dissesse sim, pode matar, eles diziam, olha, não, tu não és o filho de Deus, queres que a morte dessa mulher. Então, de uma forma ou de outra, eles iam pegar. Mas engraçado, Jesus não responde. Jesus escrevendo no chão, no silêncio, aquele silêncio que a gente tem que ter. Aquele silêncio que cada um de nós, para tomar uma decisão, tem que ter. Jesus é um homem também do silêncio. Enquanto a mulher está em pé e uma multidão está cercando ela, talvez maior do que essa que está aqui hoje, Jesus está riscando o chão. Mas ele está pensando, ele é a sabedoria de Deus. E ele também, com esse gesto, ensina a nós a não tomar decisão precipitada, a pensar. Às vezes a gente pega numa briga em casa, diz, saiu sem querer, eu falei sem querer. Sem querer coisa nenhuma, a Bíblia diz que tudo que sai da boca vem do coração. Tudo que sai da boca vem do coração. A gente diz porque a gente quer. A gente diz porque a gente quis mesmo. E tem que ter cuidado com as palavras. Às vezes a gente até diz assim, eu vou dizer umas verdades a fulano, doe em quem doer. A gente pensa até que está todo cheio de verdade e está todo cheio de bênção de Deus. Eu só sou da verdade. Eu digo a verdade, doa em quem doer, pois a verdade não é para doer não. Cuidado com essa história de dizer, eu vou dizer a verdade, deixa fulano chegar em casa que eu vou dizer umas verdades a ela. Pense direitinho, essa verdade que vai doer no outro, ajuda o outro? Por que é que você tem esse ímpeto de dizer a verdade, doa em quem doer, como se você fosse o dono da verdade? A verdade é Deus, a verdade não precisa doer. A verdade não precisa fazer o outro chorar, e pronto, lavei meu peito, eu disse o que eu tinha que dizer. Fez uma inimizade, fez uma intriga, e não agradou a Deus. Essa verdade não serve. Repense bem direitinho quando tiver que dizer a verdade, e que tiver que fazer doer em alguém. Jesus escreve no chão, no silêncio, mas quando ele fica em pé, a sabedoria fala, e ele diz para aquela mulher, diz para aqueles homens, aquela frase que a gente até gosta de usar, quem não tiver pecado, seja o primeiro a jogar uma pedra nessa mulher. Aquela palavra verdadeira, aquela palavra sábia de Jesus, calou a todos, porque todos têm pecado e não podem jogar a pedra nos outros. A vergonha foi tanta, que diz a palavra de Deus, o Evangelho, que começaram os mais velhos, depois os mais novos. Quem sabe até algum deles aqui não tentou seduzir aquela mulher. Quem sabe até algum deles não se deitou com aquela mesma mulher que eles queriam apedrejar. E agora queriam a morte daquela mulher, se sentindo uns mais santos. Cada um vai soltando sua pedra e o Evangelho diz que começou pelos mais velhos, até os mais novos, e todo mundo foi embora caladinho, como a gente diria no Nordeste, com o rabo entre as pernas. Saíram assim, bem caladinho. Jesus é a misericórdia do Pai, Ele não quer a morte, Ele salvou aquela mulher, mas a beleza de tudo isso não só é só o salvamento, é a proposta de Jesus, vai e não peques mais, a chance que Deus dá para a gente. Por que é que vocês acham que estamos todo mundo vivo aqui, eu também e você, é porque a gente é melhor do que os outros? Vocês acham que a gente é melhor do que o povo de Caruaru todinho? Nós estamos aqui como uma nova chance que Deus deu para a gente. Nós estamos hoje aqui como uma chance misericordiosa de Deus. Cada dia, quando você abrir os olhos de manhã e dizer, eita, não morri dormindo, porque tem muita gente que vai dormir e quando acorda está morto. Né? Acorda no céu, ou no purgatório. No inferno não, mas no purgatório pelo menos um bocado já tem para lá. Então acorda. Mas quando você acordar e vir que não morreu no sono, louve a Deus, agradeça a Deus, e diga obrigado Senhor por essa chance nova, de eu ser para o outro a misericórdia. Pense bem, Deus não quer gente que não presta não, Deus só quer os bons. Às vezes quando a gente vai para um velório, eu já escutei gente dizer, tanta gente ruim que tem Caruaru e não morre. Deus não quer gente ruim, Deus só quer os bons. A morte não foi inventada por Deus, é consequência de nossos pecados. Jesus é a misericórdia, é a chance de Deus para nós. E essa missa santa
num horário como esse, padre, eu achei espetacular. Na minha paróquia a gente celebra também todo mês a missa com oração por cura e libertação. Já não cabe mais. Eu comprei 200 cadeiras plásticas dessa para botar fora da igreja e não cabe mais. Que momento bonito. Que momento tão bonito. Parabéns. Eu quero agradecer o casal Luiz e Márcia, que me conheceram há poucos anos, o ano passado, em Aparecida. Fizemos amizade e eles me convidaram, passaram para o padre e veio o convite do padre. E eu estou hoje aqui. Nunca tinha celebrado em Caruaru. Muito bem, já fui. Então, que bom estarmos reunidos hoje nesse horário tão bonito de graça especial de Deus, em que para confirmar essa graça, o Senhor derrama a sua chuva, mesmo na hora de pedir perdão, mesmo naquela hora que a gente se sente assim sujo e pecador como aquela mulher, aí Deus diz, é agora, está vendo que parou de chover, a chuva foi justamente, providencialmente, na hora do pedido de perdão, porque nós somos aquela pessoa, uma salva de palmas para Jesus, é verdade. Nesse agreste seco, que não está no inverno, ou se está, não sei ainda se já está para chegar o inverno, ainda, aí na hora do pedido de perdão, a chuva abundante faz zoada sobre esse telhado, caindo sobre todos nós, como que lavando a culpa de cada um de nós. Que chance, que oportunidade tão bonita de Deus. Jesus Cristo diz para a mulher, vai e não peques mais, como querendo dizer assim para ela, eu posso não estar em outro momento aqui, quando você precisar, então se corrija, essa é a chance única de você estar viva. Aquela mulher podia ser apedrejada e não viver mais a partir daquele dia. Deus, em Jesus Cristo, deu uma chance para ela. Olha que bonito, quais são as chances que Deus está dando para você? Já pensou aí, você que passou por um vexame bem grande e até pensou, quase que eu morro essa semana, quase que eu ia morrendo atropelado, quase que eu ia morrendo de uma doença, eu tive mal. Já imaginou que essas são chances de Deus? Você que pensava, eu não sabia nem se essa semana eu ia para a missa da graça, e estou aqui. Já imaginou? Já parou para pensar que em cada gesto de Deus, de sua misericórdia, Ele revela seu amor, sua bondade? Pense nisso e repense sua vida, suas atitudes. Aquela mulher representa Israel. Aquela mulher não é uma prostituta ou uma mãe de família que adulterou. Ela devia ser casada e ter marido. O adultério é porque ela tem marido, ela era casada. Não é porque ela talvez teve um caso com um homem casado, é porque ela foi pega, ela é casada e estava traindo o casamento dela. Vocês sabem que essa mulher representa o povo de Israel e representa cada um de nós que adulteramos contra Deus? Quem adultera contra Deus somos nós. A gente fica pensando, é ela, uma rapariga, uma prostituta, né? A gente bota logo um bocado de nome, né? Essa pessoa somos nós. Quando a gente de noite não vai para a missa no domingo, quando a gente nunca mais foi para uma missa, porque a gente prefere ir para a festa, não sei de onde, ou para qualquer canto. Quando um homem adultera, quando diz, eu não vou para a missa não, que eu não vou perder meu jogo. Adultério. É um adultério muito grave. Tem gente que diz com a cara lisa, uma cara de pau. Padre, faz tanto tempo que eu não fui para uma missa. Porque não sabe o valor que a missa tem. Porque não descobriu o valor da missa e de Cristo. Ah, eu conheço uns teus, tem uns paroquianos que chegam para mim e dizem, escutam um sermão depois, porque diz assim, ah, meu futebolzinho, meu rachinha do domingo de manhã é sagrado, depois minha cervejinha com meus amigos é sagrado, mas a missa não é, engraçado, isso é um adultério, que leva à morte. As pessoas estão adulterando, todo mundo aqui é adúltero, eu e você somos, todo mundo é. Adúltera não é aquela mulher, a gente só pensa em sexo, a gente pensa que adultério tem se deitar numa cama e transar com uma pessoa contrariando o matrimônio que recebeu, esse é o mais grave. Mas o adultério também que fere a Deus é às vezes que a gente troca Deus por outras coisas. Quando a gente não tem tempo de ler a Bíblia, que a gente prefere ficar assistindo a mentira de Big Brother,
até tarde da noite, e só vai dormir quando acaba a Big Brother ou entra na noite, e quando vai dormir deixa para Deus, tanto assim, se deliciou em prazer assistindo alguma coisa na televisão, e quando vai ter um momento de intimidade com Deus, é desse tamanho, é como um casal, que o marido, a mulher diz, vamos embora, deitar, aí não tem nenhuma intimidade conjugal, o marido diz, depois eu vou, quando a mulher chega, o marido chega na cama, a mulher está dormindo, ou vice-versa, o marido foi dormir e a mulher nem chegou, pronto, faz tempo que não tem uma intimidade santa, conjugal, porque ficou adulterando, porque ficar adulterando no zap, na internet, vendo pornografia, né? Tem gente assim, tem gente toda viciada, se tratando em clínica de pornografia, porque adulterou com a mulher que tem na pornografia, que está no zap, ou com o homem, olha que coisa, ou adulterando com um programa que é mais prazeroso do que está ali, e a gente adultera com Deus também, porque a gente agora não tem mais força para rezar, quem vai se sentar depois de assistir Big Brother, não sei que hora da noite, e agora ler a Bíblia? Eu não, eu vou cair aqui, eu faço um pelo sinal da Santa Cruz, bem mal feito, pincelado assim, e cai, né? Vocês sabem que tem um sinal da cruz bem feio, né? Tem uns que Jesus Cristo morreu na cruz só com o braço, é assim, e a pessoa toca na testa, aqui no peito, e só nesse, aí faz, aí dá um beijo, bota um beijo na ponta do dedo. Outros faz como jogador de futebol, que vai passando assim, vai entrando no gramado para jogar bola, e bota a mão no gramado, que é uma simpatia, faz coisa de macumba, bota ali, aí faz. Jesus morreu assim. Tem outros que é um cruz, sinal da cruz ventilador. A pessoa fala assim, não sabe o que está fazendo. Não sabe. E quando estiver cansado é que faz feio mesmo. E quando está cansado, e quando vai passando em frente à catedral de Caruaru, vai para o centro, aí pega a ponta do dedo indicador e faz uma cruzinha bem pequenininha assim. E quando as mulheres têm umas roupas que o busto fica quase descoberto assim, aí faz assim. Aí enfia aqui dentro assim, como... Você, né? Vocês nunca vão ver o padre Zenilton, Zenilson, vocês nunca vão ver padre, o padre Zenilson ou Dom Dino fazer assim. E beijar o dedo. Esse dedo, esse beijo vai para quem? Não, não tem. A, padre não beija dedo, não. Eu nunca beijei, acho que o padre Zenilton também não. A gente não beija o dedo, não. Termina aqui. Ou faz bem feito, ou não faz. E quando está com sono, aí faz de todo jeito. Então eu queria pedir a você, repense. Será que eu não estou adulterando contra Deus? Será que eu sou fiel a Deus, como o marido é fiel à esposa, e a esposa é fiel ao esposo, os filhos são fiéis aos pais, os pais aos filhos? Será que eu sou fiel mesmo? Faça um exame de consciência rapidinho. Você é capaz de deixar uma festa para ir para a missa? Você é capaz de deixar de jogar bola para não perder a missa? Você é capaz de trocar uma programação edificante como Rede Vida, Canção Nova, Século XXI, TV Aparecida, por uma programação mais besta, que não edifica? Repense se sua casa é uma casa de bênção. Será que a bênção que está faltando na sua casa não é você que está fechando a porta? A sua casa é de Deus mesmo? A sua casa é uma casa de Deus mesmo? A misericórdia entrou lá. Você, quando sai, saiu daqui voando, maneiro da graça de Deus, depois dessa missa que tem aqui tão bonita, ou de qualquer paróquia quando você participa, quando você chega em casa, você ainda está cheio dessa graça a ponto de contaminar os outros com a alegria e a paz que recebeu aqui? Jesus não veio para condenar. Ele não vai apontar nossos pecados, Ele já sabe quais são, nós também, mas Ele vai dar uma chance, como aquela mulher, Susana, recebeu da parte de Deus, pela pessoa de Daniel. Daniel salvou aquela mulher com a justiça de Deus. Jesus Cristo salvou aquela mulher, porque Ele é a própria justiça e a misericórdia.
e Ele quer salvar a nós. Porque as pessoas adultas não são a mulher do tempo passado, somos nós. Quando chegar o domingo, que é o dia do Senhor, repense. Quando chegar a forma de contribuir com a vida da igreja, esse padre é dedicado. Eu estou encantado com esse santuário. Dá para ver, um padre moço, ele é mais novo do que eu, tem 51 anos. Ele é mais novo do que eu. O zelo em tudo, que santuário bonito, que prédio bonito, limpo, organizado, tudo de primeira. Web rádio, na minha paróquia tem um web rádio, foi, a gente agora deu um tempinho, mas aqui tem web rádio, transmitindo essa Santa Missa para o mundo todo. Tem gente fora do Brasil escutando hoje isso. Olha que beleza. Dá para ver que é um padre dedicado, que ambiente bonito, né? Toda paróquia que tem um espaço de ter uma igreja tão bonita e ao lado um espaço como esse. E às vezes a gente também peca adulterando contra Deus, quando a gente dá ao diabo um presente bem grande e não dá nada para Deus. Eu sou um padre que prego muito sobre o dízimo. Às vezes a gente senta na mesa de um bar e gasta aí 10, 20, 30, 40, 50, 60, 100 reais numa rodada de cervejada para os amigos, dando ao diabo, e quando vem para a missa, aí tem gente que chega para mim e diz, vai, padre, os meus 2 reais está garantido. Uma mulher chegou para mim assim, toda fofa, aí chegou para mim e disse assim, ai padre, os meus 2 reais toda semana está garantido. Achando que ela estava dizendo, eu estou usando 200. E eu sabendo que ela podia dar até muitíssimo mais. Adultério. A gente adultera com o diabo e, não adultera, e é infiel a Deus. A gente adultera com o diabo e é infiel a Deus. Eu queria pedir a você que aprenda isso. Por que é que o dinheiro da gente não dá para nada? O povo diz, meu dinheiro voou. Dinheiro tem asa? Não, dinheiro não tem asa. Ou nem você, se você jogar no vento, ele voa com o vento, mas se você sustentar na mão, o que é que a gente faz? A gente gasta com todo tipo de besteira. Eu nunca vi um povo para vestir tanta roupa, porque vocês têm a sulanca aqui, é de Caruaru, a gente vai de Campina, vem comprar na sulanca de vocês. Olha as camisas da festa como tão bonitas, já ganhei a minha, estou aqui debaixo com a camisa de São José. Vocês se vestem, vocês têm roupa, indústria de roupa, que nem Campina Grande tem. O povo daqui se veste bem, gasta dinheiro à vontade com roupa. Mas quando a gente vai dar para a casa de Deus, ó, a gente escolhe a pior notinha. Eu tenho que dizer isso hoje. Sabe por quê? Porque se eu saísse daqui hoje, vendo todo esse trabalho tão bonito, e não incentivasse isso, eu ia pecar. Se eu visse essa igreja, esse trabalho de evangelização tão bonito, e não incentivar, eu tenho que dizer a você, não seja, isso também é uma forma de adultério, quando a gente tem coragem de dar dinheiro ao diabo, e não dá para as coisas de Deus. E tem gente que procura a gente e diz assim, padre, reze por mim, que eu acho que fizeram alguma coisa para mim. A gente tem muita fé em catimbó, o povo acredita muito em macumba, aí crê menos em Deus, aí diz, eu acho que fizeram um trabalho para mim. Trabalho é bom, quem é que não quer trabalhar? Diga outro nome. Mas quando a gente não faz a parte de Deus, aí o cão toma conta. Então eu queria dizer a você, cuidado, onde você gasta seu pouco dinheiro numa crise que nós estamos vivendo. Porque também quando a gente gasta com aquilo que não deve, é adultério. A Bíblia diz que isso também é adultério, esquecer-se das coisas do Senhor. Então eu quero pedir a você, por isso que ele está mandando outra chuva para lavar o adultério da gente. Uma salva de palmas para Jesus. Por isso que Jesus está dizendo agora, no final dessa pregação, dizendo assim, eu quero lavar o teu coração, eu quero lavar a tua vida, para que tu saias hoje abençoado, santificado, restaurado, como aquelas mulheres que voltaram a viver felizes da vida, e com certeza nenhuma delas morreu de pedrada, mas morreu de alegria, servindo a Deus. Então lave seu pecado hoje, lavemos, eu vou lavar o meu também, e peçamos ao Senhor que tire de nós o adultério, que nunca troquemos Jesus Cristo por qualquer outra coisa, que nunca venhamos a perder uma missa, o encontro tão bonito como é a missa, mais perfeito que tem, por outras coisas,
que nenhuma outra coisa apague o amor que meu coração deve dar a Cristo. Mão no coração. Renova-me, Senhor Jesus, já não quero ser igual. Para a gente terminar essa pregação. Renova-me, Senhor Jesus. Ser igual. Renova-me. Renova-me. Pedido desse, para a santificação, para a glorificação do teu nome e para a transformação das vidas das pessoas que puseram aqui suas necessidades, nós te apresentamos e nós te pedimos pelo poder que teu nome tem, que a tua obediência e o teu sangue tem. Amém. Vamos sentar. Que bacana. Todas essas momentos especiais. Que bom. Ponha sobre o altar agora a sua família. Aqui estará pão e vinho, que depois se tornará corpo e sangue do Senhor. Ponha a sua necessidade aqui, rezando, olhando para o altar. Aquele filho que dá trabalho diz: Senhor, eu coloco ele em cima do altar. Aquela pessoa que está se envolvendo com droga, aquela pessoa que está lhe prejudicando, a sua saúde que está frágil, agora olhando para o altar diz: Senhor, eu vou colocar em cima do teu altar, para que na hora que o teu Espírito Santo transformar pão e vinho em corpo e sangue, transforme essa situação. É isso que você deve fazer cada missa, cantando. Cantemos agora. Solta a voz e canta. Sabe, Senhor,
a tua graça, Senhor, queremos dar. Sabe, Senhor, o que temos é tão pouco pra dar. Mas este pouco nós queremos com os irmãos compartilhar. Sabe, Senhor, o que temos é tão pouco. Para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Concedei-nos, ó Deus, que ao celebrarmos os santos mistérios, apresentemos como fruto da penitência corporal a alegria e a pureza do Espírito. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graça, sempre e em todo lugar, Senhor. Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, o universo inteiro, salvo pela paixão de vosso Filho, pode proclamar a vossa misericórdia, pelo poder radiante da cruz. Vemos com clareza o julgamento do mundo e a vitória de Jesus crucificado. Por ele, com os anjos e todos os santos, nós os louvamos, cantando a uma só voz. Toda a igreja precisa cantar esse canto. Não é uma só pessoa cantando, mas toda a igreja junta forma uma voz só. Então é preciso cantar. Solte a voz, mesmo que não saiba, que seja desafinado, o importante é cantar. Cantemos. Sublime da missa. Jesus disse: fazer isso em minha memória. Aprenda que a palavra memória para os gregos, quando foi escrito em grego, não tem o mesmo significado que a memória em português. A gente pensa memória é assim, uma lembrança. A palavra memória é atualização. Jesus disse: fazer isso em atualização da minha presença, ou seja, aquilo que aconteceu há 2000 anos atrás, quando o padre repete a palavra dele, acontece de novo aqui. É muito bonito isso. Os nossos irmãos protestantes pensam que é só para se lembrar, é uma lembrança, memória. Não, a memória é anamnesis em grego, ou seja, é atualização. Olha que beleza. Eu queria só pedir o seguinte: durante a consagração, não baixe a cabeça. Para que fechar os olhos? É como estar no cinema, numa cena bem bonita, fechar os olhos. Não, eu tenho que olhar. Olhe, nada de baixar a cabeça. Não, é olhar para o altar.
porque aqui acontece o mistério. Aqui acontece o mistério da Eucaristia. Então fica olhando, contemplando essa beleza. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor, estando para ser entregue, e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, graças novamente, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos, vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui hoje, na vossa presença, e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Bernardino, com Padre Carlinhos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. Lembremos nossos falecidos, que eles foram mencionados no início da celebração, entre eles Alexandre Carvalho, e todos que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, a Senhora das Graças, e São José, o seu esposo, nosso querido padroeiro. Com todos os santos, com os santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Na missa, esse momento, essa palavra que o sacerdote disse, chama doxologia. Doxa, em grego, é glória. Logia vem de palavra, então é uma palavra de glória. O sacerdote toma o corpo e o sangue de Cristo e eleva sobre o altar, na frente de todos os fiéis. E depois de dizer que com Cristo, por Cristo e em Cristo, toda honra é do Pai, é de Deus, a gente canta amém. Preste atenção na missa toda vez que for, porque às vezes amanhã a gente muda de igreja e diz: eu adorava São José, eu adorava Nossa Senhora. Você não adorava coisa nenhuma, você amava eles. A gente não adora os santos, nós amamos. Se você prestar atenção, o padre não vai dizer:
toda honra e toda glória para São José ou Nossa Senhora, não. Presta atenção para quem ele vai dizer, ao Pai, na unidade a Cristo e ao Pai e ao Espírito Santo. E a gente confirma com o amém mais bonito, é o amém mais bonito que tem na missa. A nossa igreja não fica gritando amém. Tem até umas igrejas por aí cristãs que basta o pregador começar, o povo amém, amém, glória, amém, é tanto amém que abusa. A gente não vive dizendo amém à torta direito, porque o amém tem a hora certa, e esse é o mais bonito da missa, porque a igreja todinha concorda que toda honra e toda glória é de Deus, e São José participa dela, e Maria participa dela, e os santos, e eu quero também participar, e você, presta atenção como é bonito, concorde sabendo que você não adora os santos, você os ama, e quem não ama os santos não vai para o céu. Um dia desses falei com um amigo meu, ele é evangélico, protestante, e eu perguntei, você ama a mãe de Jesus? Ele disse, eu não tenho nada contra. Eu disse, espera aí, eu estou perguntando se você ama, você diz sim ou não. Ele disse, mas eu não tenho nada, eu não estou perguntando se você tem algo contra ou não. A pergunta é, você ama? Ele rodou e não disse. Então, significa dizer que esse, não, se for assim, não vai para o céu. Porque ele precisa amar. A Bíblia diz, ama teu inimigo e reza por quem te persegue. Maria é minha inimiga? Ora, se ele manda rezar por quem não presta, imagina a mãe de Jesus, que é a mulher mais santa. Estenda a mão direita para o altar. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Vocês não precisam, que povo bom, o senhor tem uma paróquia animada, viu? Parabéns. Pega na mão do irmão, segura na mão, ele é seu irmão, mesmo que você não conheça, né? Nem te conheço, mas é meu irmão, é minha irmã. Olha que bonito. Pai, meu Pai do céu, meu Pai do céu, eu dessa missa hoje, quase que eu me esqueci um dia desse tipo a missa. Agora cantando, você repetiu, formou, vosso é o reino, o poder e a glória.
A paz na minha casa, a igreja aqui. Quando um não quer, dois não liga. Porque a igreja diz que vai ficar um ruim. Ele sai e liga. Quando tem casa nessa casa, você só sai lá, a coisa reapaz. Que diz que como nunca é todo mundo que diz assim. Ah, se disser um, eu digo 10. Ah, eu não fico calado, não, padre Zenilton. Zenilson, meu Deus, ainda aprendo. Eu não fico calado, não, padre. Se disser uma pra mim, vai escutar. Pronto, aí não tem paz que chegue. Não vai ter paz nunca. Cala a boca. Fecha a boca. Ai, fique. Eu soube que uma mulher procurou o padre Zenilson e disse assim: padre, eu estou com um problema em casa, brigando com meu marido. Aí o padre disse: espera aí. A senhora leva esse copinho d'água, essa garrafinha com água benta, e bota na boca. Quando seu marido chegar do trabalho, quem for, o senhor vai brigar, a senhora bota na boca e sustenta um pouquinho. Aí a mulher fez. Um dia, dois, três, e a paz começou a reinar em casa. Aí ela disse: eu vou pedir agora, ele apenas encher umas garrafas de água, de refrigerante, de água, para ele benzer, ou água benta. Aí o padre disse: não é água benta não, é água que você tem em casa mesmo. É porque a senhora com a boca cheia d'água não brigava com ele. Então o segredo é encher a boca d'água. Quando o marido falava de brigar, não tinha mais com quem, a mulher engolia água. Pronto, é assim que tem que fazer, né? A paz começa aqui, gente. Põe a mão no coração e peça. Se você não tem paz, vai tirar o dos outros. Mas se você tem paz, quem vem tirar a sua, não tira não. Então nem tire a paz de ninguém, nem perca a sua. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, vos dou minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja, que hoje está aqui, nesse horário, hora de almoço. Dá-lhe segundo o vosso desejo, Senhor, a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém? Amém. A paz do Senhor Jesus esteja sempre convosco. Só o amor faz isso. Mas o amor faz isso. A gente vence a fome. Põe a mão no coração e olhe para Jesus na Eucaristia. Cordeiro de Deus, que tiras o pecado do mundo. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha casa, mas dizei a palavra, serei salvo. O corpo, sangue, alma e divindade de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Vamos guardar ainda o silêncio. Se você está preparado, se dirija às filas para recebermos
corpo do Senhor. Prova de amor maior não há. Prova de amor maior.
Concedei, ó Deus Todo-Poderoso, que sejamos sempre contados entre os membros de Cristo, cujo corpo e sangue comungamos por Cristo nosso Senhor. Amém. São José, rogai por nós. Vamos sentar, tem aviso? Quem temos aviso. Alguns avisos. Em plena festa do nosso padroeiro, né? Nosso glorioso São José. Se você puder colaborar conosco, né? Ainda nós estamos vendendo as blusas, né, padre? Ali Márcia está vendendo ali na porta do santuário as blusas do nosso, da nossa festa. Padre Zenilson fazia um vídeo, né, dizendo: nós vestimos muitas camisas, e vestimos com orgulho alguns propósitos e projetos nossos. Você é convidado a vestir a camisa da festa e, segundo o padre, estar na moda, né, padre? Temos que estar na moda, e a moda agora é a festa do nosso padroeiro, então vista também a camisa no valor de R$20. Isso? R$20. Depois, nós temos aqui uma urna, temos a urna, está ali ao lado, né? Onde você pode contribuir colocando uma quantia no envelope, colocar ali na urna, e você vai estar concorrendo a um fogão. Um fogão, olha que disseram, que esse fogão é muito bom, viu? Fantástico. Cozinha qualquer coisa. Qualquer coisa que vocês colocarem, ele cozinha. Certo? Então você é convidado também a nos ajudar colaborando com a nossa festa. E você pode levar esse fogão para casa. Nós ainda lembramos, a nossa festa continua, convidando cada um de vocês a participarem todas as noites conosco. Logo mais às 19 horas, nós teremos a quarta noite da novena. Logo em seguida, a celebração da missa, presidida hoje por Padre Sivonaldo, lá da paróquia Nossa Senhora Aparecida de Bonito. E logo após, nós temos a quermesse aqui ao lado, na rua de trás. Hoje teremos a apresentação de Costa Júnior. E assim, ao longo de toda essa semana, né, até sábado, dia do nosso padroeiro, às 7 horas da manhã, nós teremos a primeira missa, a missa dedicada à família. Daremos a bênção das chaves das residências, São José o protetor da família. Também a missa dedicada a todos os trabalhadores, trabalhadoras, né, daremos a bênção da carteira de trabalho das pessoas. E será o lançamento também da Pastoral dos Trabalhadores aqui em nossa paróquia, né? Uma iniciativa que está sendo tomada, né, por um grupo de profissionais, advogados, psicólogos, assistentes sociais, para prestar esse serviço às pessoas que estão desempregadas, à pessoa que procura o primeiro emprego também, né, e será lançado no próximo sábado, dia do nosso padroeiro. Logo após a missa da manhã, das 7 horas, nós teremos também um café partilhado com toda a comunidade aqui. Quem vier para a missa, traga bolo, biscoito, suco para partilharmos juntos. Às 18 horas, no sábado, nós teremos então um momento de oração. Logo em seguida, a procissão com a imagem do nosso padroeiro, percorrendo algumas avenidas e ruas do bairro. E encerrando aqui no santuário com a missa presidida pelo nosso bispo Dom Dino. E logo em seguida, encerrando as festividades na parte social, então um show com a orquestra Canto e Encanto. Convidamos a todos a virem celebrar conosco. E falar em celebrar, né, hoje nossa celebração ainda teve um toque especial, né, que com certeza nos enriqueceu muito na fé, na experiência de Deus, e nos deixou mais entusiasmados, mais animados em seguir a Jesus. Foi ou não foi? Gostaram do Padre Carlinhos? Ele deve voltar aqui.
coração, né? Sua presença, sua amizade, sua fé partilhada conosco, que com certeza enriqueceu muito a cada um de nós, né? Que Deus possa abençoar o seu ministério, se eu possa voltar para Campina Grande, sempre na graça do Senhor, levando o carinho de toda Caruaru, né? Com certeza todos nós já temos um grande carinho para com o Senhor. Então, muito obrigado pela sua presença e volte sempre em nosso obrigado. Meio. Eita, mais presente. Olha que beleza. Obrigado pelo carinho, padre Zé Nilson. Eu fico feliz pelo convite. Nunca tinha celebrado. Para Caruaru era mais passagem, já tinha vindo aqui uma vez só. Bora que quem não conhece Caruaru. Mas só passando, mas hoje ter essa graça de celebrar. Fiquei muito feliz pelo convite e elogiando e encantado com a paróquia. Quem quiser também conhecer um trabalho da gente, acessa PASCOM. PASCOM é aquela pastoral da comunicação, PASCOM Sagrada Família. Se você está no Facebook, PASCOM Sagrada Família, vai encontrar a Sagrada Família lá de Campina Grande, que é a minha paróquia. Eu tenho uma paróquia grande, tinha até um dia desse. É uma paróquia que tem 80 mil habitantes dentro da cidade de Campina. É grande demais. Mas o bispo agora a gente fez, conversou e ele dividiu. Mas mesmo assim, com a paróquia grande, a gente trabalha um bocado, corre muito. Mas muito feliz. Eu sempre, às vezes, termino um domingo, depois de muito cansaço, e digo assim, eu estou cansado, mas não estou triste. Estou feliz. Então, dá para sentir que o padre Zé Nilson também é um padre feliz. O seminarista, né? Eu escutei a condução da oração tão bonita, do passeio com o Santíssimo, que é a unção com que se vive essa celebração. Quero parabenizar. São José é o patrono das famílias. Ele é o grande protetor da família. Veja só que quando ele fugiu para o Egito, deixando a carpintaria dele, ele era carpinteiro. Ele fugiu numa madrugada em que um anjo do Senhor disse, pega a mãe e o menino e foge para o Egito, que Herodes quer matar o menino. Naquele tempo não tinha carro de mudança, naquele tempo não tinha caminhão de mudança, não dava para carregar os móveis que tinha, as coisas que tinha e sair fugindo. Ele fugiu só num jumentinho com bem pouquinha coisa para escapar, e o Egito não é perto, eles andaram muito, noites e dias. E São José é o grande protetor da família, porque ele protegeu o menino que um dia, morrendo na cruz, nos salvaria. Ele protegeu aquele menino, e ele é muito querido. São José é o padroeiro da igreja. É o padroeiro, é o patrono da igreja. Então, se o conjunto já conhecer, uma música histórica, esses dias aprendi, achei bonita, e diz assim, você guarda meu presente aqui, para você me dar. O refrão diz assim, escuta uma vez, duas, três, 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 três. Eu protejo a minha família, eu rezo por ela, a maior vitória. Só pegar o outro, não tem mais. Eu protejo a minha família, eu rezo por ela. A maior vitória que podemos conquistar é ser família do céu aqui na terra. Eu protejo a minha família, eu rezo por ela. A maior vitória. Eu rezo por ela, a vitória.
Márcia, que me convidaram, e depois vou para Campina Grande. Quem sabe a gente vai se encontrar brevemente. Se não for aqui, a gente se encontra no céu, não é? Porque o destino de todo mundo é o céu. Então, receba essa graça. Eu só queria pedir a você, por favor, levando uma topada na rua, não perca tudo que recebeu aqui. Tem gente que leva uma topada, sai da missa, leva uma topada, diabo dessa pedra. Aí a pobrezinha, por tudo é o diabo, por tudo. Pense bem, pense bem. Não estrague, não. Tem gente que até chega em casa, bota o pé na porta e diz assim. Quando chega em casa a coisa não está tão boa, você diz assim: se eu soubesse, eu não tinha voltado para esse inferno. Tão bom que estava na missa da graça, eu queria ficar lá. Eu voltar para esse inferno. Quem mora no inferno é o cão. Se você mora no inferno, você é o cão. O cão é você. Cuidado. Não diga isso, não. Não chame sua casa de inferno. Se sua casa não for ainda o céu que você deseja, diga outra coisa, mas não diga este inferno. Quando entrar na casa, que botar o pé direito ou esquerdo, qualquer pé vale. Não tem essa história de pé, não. Pode entrar até de quatro pés. O importante é que você diga: paz para esta casa. Jesus foi quem disse: quando entrares numa casa, diga: a paz seja nessa casa. Então, quando botar a porta, quando entrar dentro de casa, diga: paz para minha casa. E a Bíblia diz que se a paz for, a casa for de paz, a paz fica. Se não for, volta para você. Então você não perde nada. Então hoje, entrando em casa, eu quero que todo mundo diga: paz para essa casa. O que for de ruim, some. E a paz fica. Amém. Para ele. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Depois de cada bênção, o amém, e no final eu vou pedir aqui para a gente cantar um cantinho para São José, né, na festa, tá bom? O do padroeiro, só assim a gente aprende. Deus Pai de misericórdia, conceda a todos vós, como concedeu ao filho pródigo, a alegria do retorno à casa.
Amém. O Senhor Jesus Cristo, modelo de oração e de vida, nos guie nessa caminhada quaresmal, uma verdadeira conversão. Amém. O Espírito de sabedoria e fortaleza.